Já tô revestindo com tecido, mas amanhã eu vou esticar direitinho ali. Mas é. Tecido é pra esconder a lã de rocha e diminuir o contato com ela, né? Porque o bagulho é bucha. Mas amanhã então eu faço mais. Valeu! Até! Aí pessoal, como é que tá ficando? Vai tomando forma devagarinho. E a gente vai trabalhando. E aí, velho? Olha a tarde! Tamo acabando. Mas essa aí é a que menos solta pelo, a rosa. É. Tem que ver aquela outra que é. Que é cor da madeira. Só nos cantos ali. Aquela ali. Mas aquela ali é de rocha então. Que é dura, né? Não, porque um papel é um pouquinho mais dura. É, aquela ali é de rocha. A medidora de rocha é melhor, porque ela de rocha ela isola bem mais. Essa aí só. Vamos ver, vamos lá. Ei, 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 ei. Não faço mal pros olhos, garganta. É, não, mano. A gente até não viu. Dá medo. É medo isso. Porque a Ellen. A Ellen é um amor. A Ellen é a amiga mais linda do mundo. Coisa mais querida. Por causa de vocês que ela fica desse jeito. Porque ela é. Tá gravando? Porque ela é uma princesa. Porque ela é um mojo. Mostra agora a minha princesinha. Cara. Mostra a minha cara agora. Não, agora não tem graça. Deixa eu tomar um xingão da Letícia. 3, 2. Nossa, mano, que maldade é essa, velho? Tô morrendo de fome aqui, se me manda parada. Pois então, Letícia, tá bom. Ô, Letícia, acho que tu podia parar de, sei lá, de pular as janelas, sabe? Parar com isso aí, tu até ganha um rango. Tá fazendo bem esse negócio de pular as janelas. Nem sabe, né? Nem sabe, tá tri bom. Vou botar os áudios da Thaís aqui pra vocês verem. Já que tu não quis fazer coisa pra mim comer, porque eu tô doente, olha a minha voz. A minha filha fez. Ai, deixa de desidrotar. E aí, tá esquentando água. Pra pôr nos meus pés. Aí eu respondi. Esse esquema é comida no meio da semana. Aí o peso estava maravilhoso. Até vou comer mais. Fala pessoal! Estamos indo eu e o William buscar um brother. Daí vamos todos lá pro estúdio. Pra gravar fazer uma participação numa música do Marco lá, da Marco Zero. Isso aí vocês vão ver, beleza? Vamos lá fazer. Porque dentre todas as atividades que os músicos têm, gravar parcerias e
só parceria, se um brother precisa de um apoio nos local lá, a gente vai lá e faz. Só segurar a câmera aqui, pronto. Esperar o Will entrar aí. Agora a gente vai lá. Só quando chegar, quando a gente vai buscar o... Tô sem óculos, tá foda. A cadela quebrou meu óculos. E aí, meu? Tranquilo. Quero café. Quero café. Andrade! Aê, parabéns, cara. Posso passar o café lá? Olá, olá, tá aí? Já que o Alan não quis, não. Você fez? Mas o cara disse que era pra reunião, cara. Reunião? Daí, é por isso que eu nunca fazia. O Alan se foi aqui. A cadela quebrou meu óculos, mano. Sério? Sim. Quero café! Então, esse é um som próprio. Muito louco. Aí, essa aí é a voz principal. E no final, a gente fazer umas vozes, estilo vários vocalistas dos Beatles, assim. Aí, a ideia é que seja vários timbres diferentes, fazendo várias melodias diferentes. Já foram montadas as melodias ali, depois o Vini mostra pra vocês. Eu queria que a gente cantasse real. Não, é mais pro Hey Jude, essa, pro final. Tipo, na. Só que não vai ser nananá. Vai ser nananá, mas não vai ser. Ou talvez você seja nananá, pode ser também um ar, né? É o Vini que vai produzir hoje, então. É, sempre pra ele produzir. Quer falar um pouco aí do teu trabalho, Vini? Não, só obrigado. Tá, ele não quer ganhar clientes, tá? Ele não quer. Não gravem com ele, então. Ele esnoba as pessoas. Palhaçado isso aí. É um produtor que esnoba. Não grave. Ai, é brincadeirinha. Agora ele quer se... agora diz que é mais de mim. É brincadeira de você. Tá, posso mostrar? Não, deixa eu, chegar, eu né, vou mano? Pausar aqui. Também, deixa o cara chegar. É, vamos, vem é fora, foda. Terceirão. Nada a ver, nada a ver. Eu vou te contar, que eu tô falando aí. Tá. Eu já falei pros guris agora, tava falando, que assim, ó, a ideia desse som, no final é fazer um vocalista estilo Beatles, tipo, estilo Hey Jude, assim, sabe? E aí a ideia é que seja vários timbres diferentes, a gente tem a melodia montada já, as vozes, aí o Vini vai coordenando ali. Solta o som todo aí pra galera pegar. Solta, vou pausar até depois, tá? Falou. Ficou rapidinho, mano. Tá doido, então? Vou ver pra chamar o William ali, que agora é a vez dele. Como o café cheira bem, né? Já deve estar pronto já, eu acho, será? Não, é lá, ui. Vou te mostrar onde é que é. Na sala? Entre lá. Vamos ver a altura do fone pro senhor. Acho que é isso aí. O fone tá aqui, ó. O microfone. É, pra mim tá bacana essa altura aí. Quer baixar um pouquinho? Nego tem que estar sempre se embalando com barulho. Pois é, né? Vai, se posiciona aí. Quer dar uma declaração? Em galera, we trust. Beleza? Tô escutando. Seu, o meu coração é seu. Olha que engraçado, eu implorando um beijo seu. Estaria vindo da porrinha na garganta. Quer? Tem que deixar essa merda ligada, né? Porque ele vai falar as besteiras, nem vai ver. Mirando aqui. Vamos botar aqui. Mas foi?
Tá indo, caralho. Vamos botar porra, né? Oitava disso, será que não passa? Também agora aproveitar a guitarra ali. Ah, terça aguda? Isso. Não, essa é a do Andy. Ah, tá, tá, pode crer. Do Andy. Do Andy. Andy McKay. Ai, que zoia! Vem, meu. Já era. Tchau por aí. Bah. Boa, né? Você vai fazer a oitava disso aqui, ó. Não, me mostra aí, me mostra aí. Oitava disso aqui, vai, vai, vai. Oitava disso aí, mano. Vem, meu. Não, intervalo, aproveitar agora. Não, intervalo. Intervalinho, intervalinho. Tá, tá. Ó, joinha aí. Trio, hein? Boa trio. Nina, trio? Quero o café. Meu, a gente gosta de tinta. Eu acho que ficou muito. Não, não, bota nada, pô. A gente gosta. Tá estragando o café? Não, fica de frescura, mano. Só bota dentro da térmica aí que tá bom. É, tá bem forte, tá bom? Eu curto, né? A gente curte. Aqui, velho, aqui, ó, tá petróleo. Aí, eu gosto pra caralho. Então, como eu falei, gurizada, a gente tá aqui dando apoio pro Mari. Mentira. Tu quer que eu ponha aquela parte no vídeo, né? Tá querendo. Tu tá querendo. Vou até legendar, tá ligado? Tem certeza? Tem, velho. Tem certeza que tu vai fazer isso? Vou. Nem tá, todo. Nem todo. Então tá. Não esquece que eu posso trazer o Day by Day de volta, seu filho. Traga, traga. Viu? É assim que ele ameaça, tipo, querendo editar, cara. Vou te botar, vou te botar. Fazendo esse, tá? Não, aí é pesado, velho. Aí é pesado. Pô, mas onde é que tá indo, Vini? Deu intervalo, hein? Ele deu intervalo? Vini. É o Ciro, mano. Já viu esse vídeo? Eu tava, mas foi muito engraçado, porque eu fui gravar a voz principal ali antes, né? Vocês chegaram pra deixar a base. Aí eu peguei e vi ele tava parado me olhando assim. Aí eu cheguei ali, fiz o carinho nele, tá? Ele ficou feliz e tal. Aí eu entrei, ele me seguindo, tá ligado? É, daí eu entrei na sala, fiz coisas. Aí ele ficou, eu tirei ele e tal. E aí tá, fechei a porta, mas fechei mal essa porta aqui. Uhum. Aí eu tava gravando de um miado do fuso, tá ligado? Aí eu tava ele parado da porta. Aí eu abri ele e entrou, né? Daí eu peguei ele no colo, tirei. Aí ele começou a querer brincar de arranhar, tá ligado? Aí tá, né? Daí eu botei ele no chão. Aí ele vem, quando eu botei no chão, ele foi dar uma mordida em mim. Meu pau, mas Ciro Manozinho Lazareto. Ele faz mas, dessa, mano. Tipo, eu tava brincando com ele e vem. É, o Ciro Manozinho aí. Não te abusa. Lazareto. Brother. Vem cá, mano. Já paga, né? E aí, Yuri? Ser nem sabe que ele... Ó, dá umas cabeçadas. Nem tá ligado com o que ele disse, mas ele xingou. Filho da... Olha aqui, mano. Ó, oh, olha onde tu mora aí, porra. Tá pensando... Dá um oi pra câmera. Desperdei. Buguei, buguei. Daqui a pouco a gente volta, a gente vai falar umas besteiras. Falou. Absurdo, cara. Isso é um absurdo que esse cara tá querendo. Emendadão, emendadão. Direto? Diretado. Mas só não pode fazer, não pode respirar entre eles. Tá. Respira pra última nota. É? É, meu irmão. Isso é humanamente possível. É. Respira só pra última nota ali, senão não vai conseguir. Então tu vai ter borrado. Errou. Sobe um pouquinho mais o pedestal aí. É. Bem pertinho. Isso aí, bem pertinho. Mais perto, mais perto. Coladinho aí no... Coladinho no pretinho. Bom, mais um? Tu consegue deixar mais grave o timbre? Sabe aquele lance de botar um arzinho junto, assim, dá aquela impressão? Aquele lance da Edmota mesmo, pegar um arzinho mesmo. É, aquilo dá uma sensação de peso. Pode tentar. Só que aí vai mais ar, né? Boa! Cafunga careco! Vai, eu vi esse vídeo! Cafunga careco! Ah, que vídeo! Eu tava pensando vindo agora, a gente podia fazer, não sei também, isso vai ficar muito louco, mas seria interessante. Depois de gravar as vozes, a estrutura disso, botar tipo um freestyle. É, Jordan! Tipo, fazer umas outras vozes no meio, tá ligado? É, uma coisa assim meio, sabe? Aí a gente aproveita que fica interessante. Legal, eu acho que todo mundo pode fazer isso, um. Isso, exato. Cada um faz o seu e depois, depois eu limo todo mundo. Exato, bota só teu. Ficou legal, valeu. Ah, continua. Tá louco, sustentar aquilo lá, hein. No primeiro eu tô tendo tossindo já. Obrigado, meu arranjo ficou muito bom mesmo. Também concordo com você. Se eu dissesse pra tu fazer de novo, você fica muito bravo comigo. Vai, ele ia te quebrar, olha a cara dele, mano. Tu tá tirando o cara. Não, vou fazer assim então. Na hora que entra do Anderson ali, dá um arrepio. Ainda bem que tá ganhando.
Não se emocionam com as coletivas. O milagre vai tá bom! Vai tá bom! Esse final de semana vai vir. Dá uma revista então, hein? Tu tá querendo me bulingar? É a vingança do Tiruru. Quando eu escuto algo bonito, eu me arrepio. Me dá um arrepio. Legal. Imagina o Tiruru dando Barry White. Arrepia no braço. O Barry White ele se arrepia, hein? Não. Por isso que ele fez aquele charme no início da música. Ô meu! Ele tá mordendo, hein? Eu, ser humanozinho, fazendo amizade. Deixa ele, mano. Deixa ele. Oh, que... Não, na tomada. Sai daí! Sai da tomada. Você é ser humanozinho. Sai daí, psicopata. Olha a cara dele pra ti, mano. Vem cá, tu vai ver. Ele vai dar um pegão em vocês, velho. Isso. Você tirar o ser humanozinho da sala. Vem, ser humano. Vocês alopraram o Birne? Vem, Birne. Era brincadeira, né? Eu acho bom vocês pararem mesmo. Tá pensando o quê? Pegarei todos os outros. Não, não, vai de paz, seu lazarelo. Tá frio lá, ele não quer. Eu vou morder o meu. Mas você, ô, velho, ele não morde as ganhas, mano. Não, ele vem aqui, ele só dá uma apertadinha aqui. Os dentes são finos, né? É, ele só vai com lazarelo mesmo. Não, mas o perigo é os fios, né? Tá grudado ali. Tomar um choquezão ali. Imagina, perder a gravação. Tá o bicho torrando ali, que gravação aí. Sim, só que ele é meio psicopata, assim. Ele deu um pavor na gurizada aqui, tipo o leão na jaula. Um monte de ser humano, tá ligado? E daí fudeu. Opa, quase bom. É bronquite? Eu não tenho aqui uma bronquite. É a tuberculose, tranquilo. Vocês vão ver, eu tenho tuberculose, vocês estão fodidos, né? Bom, assim. Tão fodidos. É algo nenhum. Parece propenso pro quê? Pra saúde, né? Ainda bem que hoje é sexto. Ué, o Vini foi no zoológico, não posso falar que é sexto. Ele tem essas aí, né, mano? Qual é o outro lugar que ele falou? Põe um em live, né, tá tirando, mano. Pô, tem mais voz pra gravar aí, ó. Vamos lá, qual é? Sim, é tua, né? Vocês não tem mais nada pra fazer? Vai, vai. Vocês têm compromisso mais tarde? Vocês vão ficar aí? Fala aí o que tu quer, mano. Meu, eu quero um free de cada um. Free! Só que você tem que entender que há uma modulação ali no terceiro acorde, então se vocês forem, não vão muito longe. Lá troca o tom então, se tu for fazer um improviso lá... É o freestyle agora. É o freestyle, entendeu? Tu vai fazer o que tu quiser. Não? Alguém tem alguma ideia aí, tipo, pra começar? Não sei. O que tu acha, mano? Você gravou, mano. É? Dá um exemplo. Pá! Pá! Tô gritando, né? Não, não, já gravou tudo. Chega assim, ó. Chega assim, rapaz, na vitória deve ser na balada. É. Não, eu quero gravar, tu fica no mesmo dia. Vamos gravar então. Quando? Toma, só que nós vamos ter que dar uma baixadinha no tom dela. Ah, é só arregar. É, tu acha que eu sou cantor lírico, vai, tem nada a ver. E aí, homem? E aí? E aí, homem? E aí, que tal? Por que o Malaguetá é seu? Tava lá. Não, bora, acende a luz aí, mano. Não, aqui é. Não, é otimista. Fica eu, meu eu. Não vai me fazer nojeira aí dentro, velho. Tem que ir pra aí, ó. Vai, é. No fundo da música. Para com isso, cara. Que nojo, mano. Ai, que merda. Antes de cinema, você vai fazer os foley, assim. Só coisa boa. Vamos lá. Vou gravar a tônica? A tônica é isso. Tá, me dá ela. Do gravizão, né? Não tem o cello pra me ouvir. Todo mundo ouviu o cello, só eu não posso ouvir. Mas... Não, não, não. Tipo, eu tenho que vir bater, sei lá, e agora faz a tônica. Tá, ai, ai, eu vou tocar nele. Vou tocar em outro lugar onde ele não imagina. Ele vai arrepiar. Vai, ele vai chegar lá em cima, assim, ó. Rapidinho. Tô vendo, cara. Não, que o Vini falou o seguinte, falei, vai, olha só. Ele tá assim, ele é um cara muito legal. Botou o fone aí, ó. Bem, não, não, então, eu falei assim, ó, vai, olha só, aqui é muito alto, vou chamar uma guria pra fazer. Ele falou, não, ele chega, vai, cara, chega no falsete, é muito foda. Ele, não, não, ele chega, eu vou tocar nele, ele vai chegar não, lá. Vai tocar, puta que hora. Vou chamar o nível, vou chamar. É, só com o falsete. Só no falsete. Não. Ô, Vini, vem aqui. Ah, ô, Vini! Vem aqui! Tô lá, Vini! Vem aqui, ô, Vini!
Vai, a nota desfazendo aí, vai, ouvir. Ó, Billy, é tu, cara. Tu é o cara pra isso. Esquadrão classe A. Faz uma aí só pra garantir. Não consigo. No falsete? Não. Não, na oitava de baixo, sem falsete. Aí vamos meter em falsete então, só pra não ficar faltando. Que falsete, cara? No falsete não, cara? Tenta. Não, cara, tu que eu canto, eu não. É, o Billy tá se fazendo. Pois é. Melhor do que em comer. Vira, agora vem e faz agora. Manda o dinheiro. Vai lá. Caraca. Vai lá, meu. Ah, o Billy tá com medo. Ah, fica trimassa, Billy. Tá. Pensa, realiza. Vem, falsete. Ah, vai. Não, vai rolar. Eu acho que o Anderson vai fazer a falsete. Vai, o Vini. O Vini vai ficar muito massa. Vai ficar bem joinha. Não vou gravar voz, mas tô louco com essa câmera ligada. Não, cara. Sobre a bolinha, até a gente desliga. Vai. A gente desliga, a gente não grava. Eu filmei. Vou lá gravar. Aê! Traz a câmera e grava. É, traz a câmera lá e grava. Vai, meu, vai lá. Todo o celular da sala. Tá, leva o celular. Não. Tá, leva. Leva, que mais quer? Leva, peraí. Leva? Não, eu sei que eu não vou conseguir sustentar aquelas notas ali. Eu já até consigo atingir a nota, mas eu não vou sustentar. Tá sustentando aí, né? Tu não disse que eu conseguia fazer o grave lá? Vai lá, meu. Vai lá. Ah, mas é que eu tô quente, né? Jamais, né? Não, vai lá e se toca lá dentro. Apaga as luzes lá e fica se tocando, né? Prefere assim, para assim. É, sei lá. Que legal, cara. Tá, mano, é tu, eu não vou... É, vai lá o Al, é, cara. Vai lá, meu. O Al, o que é? Não vai rolar. O que faltou? O que mudou, cara? É. Não tô te entendendo. É, a gente não vai ver. Você acabou de fazer, né? É. Mas eu só fiz uma demonstração. Cara, não. Não, uma demonstração. Vini, a ideia é romper barreiras. Valeu, boca. Reflita então.